一下。Você é louco, já cheguei imitando, velho. Você tá imitando? Sim, velho. Ó, o rei ali. Vem, dá uma coisa? É, sou eu. É, sim, é. Meu parceiro. Olha, não aguenta não. Vai, Jonathan. Ah, tá na boca no chão, mano. Aí eu pego já. É fraquinho, pô. É louco, velho. O outro já saiu lá, moleque do jato, sei lá. O outro já também saiu. Ai, ai, velho. Você é um moleque azar, né? É. Tá doido, o cara morreu. Tá mesmo? O cara não morreu, cara. Tá mesmo, Luiz? Tá de parabéns. Olha, deixa eu lá. Eita, nada a ver, caralho. Vai. Não chega lá, não, entendi. Cara, sai do passivo aí, ô animal. Não, vamos sair, né? Caralho, me matou o cara, pô. Agora ele tava aí, esse aí tem que mandar. Se tu levou, ele quer travar. Caralho, velho, esse cara tá ficando lindo. Eita, caralho. Mas se vier aí, ó. Eita, foi, Paulinho. Esse tá ruim do cara. Eu não tava do cara. Não tem. Toma, cachorra. Você ficou mandando demais, velho. Agora a gente tava pegando uma guerrinha com ele, vai travar. Muito ruim, velho. É ruim, velho. Ó, passivou de novo, ele, ó. Eita, Maria. Foi ontem. Ontem ele passivou. Ontem ele não aguentou. Cavalo, me cavalo. Todo mundo. Eu não deixava travar, hein? Aqui tem. Vai, rala, tem. Tem já três pra mim. Eu não deixava travar, viu? Olha lá, olha lá. Olha lá, não, esse mesmo só morre, velho. É um pau no ar, esse ele, pô. O ratinho dele, ele não tá aí, velho. Opa, o ratinho dele, ele saiu. Olha lá embaixo, ele. Eu quero que esse vídeo se mate, mata. Pegar o placar dele, né? É, ele me mata, ele se vê, velho. Opa, opa. Esse Vitor aqui, ó. Ah, o Vitor. Vai passar também, ele. Sai. Tá caralho, esse viado. Ah, não, tá mais na frente, tá? Que você quer. Ai, velho, que bem que ele não quer quebrar, tá? Eu travava, né? Se fosse eu, travava se tivesse nesse placar aí. Ah, caralho, ainda bem que a pessoa me matou. Isso aqui era aí. Morre aí, o animal. Oxe, passivou de novo, é um viado mesmo, ele.
Vai dar teu rabo, doido. Apanharam de novo, velho. Nossa, caralho, não acertei nele. Dessa vez eu acho que vai. Nossa, mas tem polícia demais aqui, igual tanto, velho. Tá, para, poxa. Isso. Vai, atrapalha ele, vai. Toma aí, ó, com os outros. Esse negro, velho. Esse negro não mata ninguém. Ah, meu Deus! Nada a ver, cara, hein, velho. Vem aparecendo na mata, ele aparece só quando ele atira. Que tal? Olha lá, olha aqui. Nossa. Ai, meu Deus. O bicho ruim da RPG, viu? Ela me tem matado ainda, velho. Perdi uma chance boa de matar na faca, velho, agora. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over everything. They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger. I've forgotten how it felt before the world's been at our feet. There's such a difference between us and a million miles. Hello from the other side.
Tudo lixo, tudo lixo, tudo lixo. Bala explosiva que o cara tá usando aí, velho. Pau no ar, ele. Thank you.